Salve seres humanos, aqui quem fala é o EduCoff e galera, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês de Nexus. Gente, eu tô aqui na minha base. Sim, essa daqui é minha base. Vocês estão vendo que <laughs> não tem nada na minha base, então. Destruíram. Só tinha umas plaquinhas ali quando eu aparecia aqui, ó, umas plaquinhas voando. Eu nem sei o que estava escrito, porque as plaquinhas já estavam assim, voando. Mas destruíram a minha base. Simplesmente destruíram ela. E a única coisa que sobrou foi o baú. Porque o Nexus, ele dá uma proteção de 50 por 50 nos baús, entendeu? Então, vamos contar aqui, ó. Eu tenho aqui o Nexus. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não chega nem perto das 50. Então, a proteção do baú meio que ficou, né? O Nexus está pro protegido ali por esses baús. Porém, eu não posso dar TP aqui em cima, senão eu vou cair, né? Porque o meu TP. Ele ficava mais ou menos aqui, assim, ó. Então, pra eu dar TP, eu vou ter que fazer um chão novamente. Até isso, os caras cagou que eu não rolei, né? Mas beleza. Eu já imaginava que essa base minha seria destruída. Isso aí não é, não é um problema, tá, galera? Não fica nervoso antes, não. Porque isso aí não é um problema. Eu já imaginava que a base seria destruída. Porque, querendo ou não, ela tá num lugar muito fácil, né? Eu fiz é, num lugar não tão alto. E eu queria testar, né? Eu queria saber como o pessoal ia reagir com a minha base aqui, a mostra né? Querendo ou não, eu coloquei ela perto do spawn, eu não falei muito, é, no vídeo, mas eu coloquei ela perto do spawn ela não tá para cima das nuvens, ou seja, não tá muito alto, e eu coloquei ela aqui justamente para isso, para testar a fé da galera que tá aqui no servidor. E a gente já viu, né, que a maldade rola. A maldade rola aqui no servidor porque tipo, todo mundo quer brigar com todo mundo. Então, é meio que fosse uma guerra, né? E aí destruíram o negócio, mas sem sentido algum, não precisava ter destruído. Eu acho que a guerra é mais pelo Nexus e não pela, pela base, né? Então eu achei bem bem fora mesmo, porque destruíram, mas fazer o quê? É a vida, né? É a vida. Vamos lá então. Pra aqui de comer, de conversa, eu não tenho muita coisa, eu só tenho meus trigos, né? Que eu guardei com tanto carinho, tanto amor. E as minhas batatas, né? Pra gente plantar quando fosse necessário. Nesse outro baú aqui, tem as minhas water. water. water aqui. E também tem é, esse, essas Nether wart aqui pra gente fazer mais poções, caso seja necessário. Mas eu vou plantar elas, que é muito melhor do que fazer poções. Tem TNT aqui também que eu ganhei. Hum, deixa eu ver. O que mais? Esmeralda, diamante e outras coisinhas aqui. Beleza, temos bastante coisa. Eu só vou digitar aqui, ó, o comando Ender Chest, né? Pra gente conseguir conseguir guardar as coisas que são utilitárias, né? Vou colocar Glowstone, coloca aqui Nether Ward. É, Pote de XP, né? Que vem junto com o VIP. Tem algumas poções de força aqui. Vou andar comigo, caso alguém tente me matar, eu já vou lá e essa porrada nele, né? E, e os lixinhos eu vou tirando daqui de dentro. É lixinho, é lixinho, também é lixinho e também é meio que lixinho. Beleza, temos várias coisas aqui. É, isso daqui dá para guardar, né? Porque tem como da barra repare. Eu não sei se vocês sabem, mas com coin, com mil de coins, a gente consegue da barra repare e reparar nossas, nossos itens. E a minha espada, eu perdi. Sim, eu perdi um monte de item. Porque quando eu vim da TP pela primeira vez, eu não sabia que a minha base ia ser destruída. Então eu peguei, caí, pf, e espatei no chão e perdi os itens. Quando eu voltei, já tinha. Dar aquele negócio lá que limpa o servidor e aí eu perdi as espadas, perdi quase tudo. Então eu ganhar aquele negócio meio que foi em vão, porque tudo que eu ganhei eu meio que perdi. Então agora eu nem sei, nem sei se eu vou atacar o Michael, né? Porque eu tinha a coordenada do Michael e eu nem sei se eu vou atacar ele. O que que eu vou fazer então? A minha ideia principal aqui agora foi outra. Eu, eu tô planejando isso aí faz algum tempinho, mas antes eu vou limpar aqui, né? Olha, na verdade eu esqueci desse detalhe, né? Eu tenho aqui um monte de espada. Hum, eu esqueci esse detalhe. Eu tenho aqui esse monte de espada, dá pra gente juntar e fazer sharpness também, caso eu queira, né? Deixa eu colocar a TNT pra cá, coloca aqui pra cá, coloca aqui aqui. E pronto. Eu acho que já tá bom, não. Aí, pronto, deixa eu organizar aqui certinho. E aí a gente já pega. Ó, tem um monte de espada que eu não sabia disso. Só tem pauzinho de Blaze também que é bom guardar. É, tem Iron também, que é bom guardar. Obsidian também que é bom guardar. É, vou levar esse balde de água pra gente não fazer outro balde. E aqui tem um monte de espada. Olha isso, tem espada pra caramba. Tem maçã, tem maçã normal. Tem peitoral aqui, tem. Nossa, tem um monte de coisa, gente. Tem um monte de coisa. Eu tava esquecendo esse baú aqui que eu, que eu guardei, né? Os itens que eu catei do pessoal no, na batalha, né? E muita flecha eu tenho, né? Dá pra dar reparo em quase tudo isso. Eu nunca dei reparo ainda, então eu não sei como que faz para dar reparo. Mas a galera falou que, tipo, é bem fácil. Eu acho que é só colocar o item na mão e tentar dar reparo. Vamos fazer aqui, ó. Barra, repare. Vamos ver se tem como. Não, não tem como. Eu tô tentando, barra, reparar. Será que é reparar? Nossa, gente, reparou! Ai, eu gasto dois, velho. Eu gasto dois ali de, de, de coisa e repara, mano. Caramba! É, mas pelo menos repara e a gente consegue fazer nossas coisas. Eu acho que vale a pena a gente gastar todos esses potinhos de XP que eu tenho para dar encantamento e tentar fazer uma espada igual a gente tinha. Esse monte de flecha aqui vai ficar aqui por enquanto. Eu acho que a atitude mais viável é criar de verdade um Ender Chest, em vez de utilizar esse comando que chama aqui Ender Chest, né? Porque esse comando aqui, ele ele é bom, só que eu já lotei com tudo, né? Então vamos colocar isso para aqui, colocar aqui, aqui coloca aqui, coloca aqui, deixa eu ver se tem mais, dá para gente colocar uma chadinha aqui daquele jeito e beleza, fez tudo que a gente precisava. Qual que é o meu plano agora, gente? O meu plano é o seguinte: já que a gente meio que perdeu essa base, eu vou ter que construir a base em outro lugar. Então, o meu plano é construir a base em outro lugar, tirar esse nexo né, da barra excluída aqui no clã, tirar esse nexo daqui e criar o um nexo em outro lugar. Por quê? Porque aí eu posso fazer uma coisa um pouco mais ousada. Eu tenho meus amigos, né? Que são os, o pessoal da, da Breckman, né? E eu tô pensando em chamar alguns traidores. Como assim traidores, Dito? Como assim traidores? No clã deles já tem pessoas, já tem inscritos, tá ligado? E esses inscritos aí, é assim... Tipo, alguns são bem fiéis, alguns ajudam eles e tudo mais. Mas alguns entraram no clã por entrar, né? Porque a gente já tá bolando um plano desse jeito. O que que acontece? Eu conversei com o um Vingoso. Eu tô falando até embaixo aqui pra, pra ninguém do meu lado ouvir. Porque vocês estão ligados que eu moro com o África, o Mike com o Portuga. Mas o que, que acontece? Eu já coloquei algumas pessoas no clã dele, umas duas pessoas diferentes. E pra quê? Pra ser o, os traidores do clã deles. Eu, eu chamei um monte de traidor. O que, que eu vou fazer? Eu vou pedir para esses traidores ficarem online e quando eles tiverem online. Eu vou eu vou destruir o nexus dele e vou conseguir, tipo, energia e também vou conseguir muito mais, muito leve pro meu nexus. E eu vou deixar o meu nexus muito forte. Outra coisa que eu tô pensando em fazer também é fazer o meu nexus na fortaleza do meu nexus, correto? Em um lugar onde ninguém vai saber, nem o pessoal do meu clã. Eu vou querer testar pessoas por pessoa, vou querer jogar com eles, vou querer conversar com o pessoal que tá no meu clã, né? E eu vou querer meio que testar. Eu vou testar pra saber se eles são gente boa ou se não são gente boa. Vocês estão entendendo o que eu tô querendo dizer? Eu, eu vou deixar o pessoal do meu Nexus não saber de nada da localização do meu Nexus, até eu pegar e, e, e conversar com eles e saber se eles são. Traidores ou não são traidores, entendeu? É isso que eu tô tentando explicar para vocês. Mas é basicamente isso que eu vou fazer. Mano, perdi a base. Infelizmente, eu não tenho mais base, né? Esse viram, tá totalmente destruída. Vou achar um lugar aqui agora para fazer. Eu quero fazer lá subterrâneo. Muitas pessoas comentaram para fazer uma base subterrânea. Eu descobri também que tem vários canais aqui no, no servidor que tem entre 100 mil inscritos e 200 mil inscritos. Que eles são bons e jogam esse tipo de minigame direto. Eu vou conversar com alguns deles e vou chamar pro meu clã pra gente fazer uma estratégia louca. Porque, mano, eu, eu sou lei nisso, mas você está ligado que eu quero ganhar. O meu negócio aqui é ganhar. Então eu vou chamar geral para isso acontecer, eu vou ter que ficar muito mais online no servidor. Eu vou ter que jogar muito mais e eu espero que tipo vocês entrem aqui também para jogar comigo, para se tornar forte junto comigo, porque sozinho às vezes não, não é tão legal, né? E é isso, agora eu vou pro spawn, e vou conversar com o Dengoso para ver se ele topa essa armadilha que eu vou falar para ele. E aí, Dengoso, conseguiu falar com alguém já? Então, eu tava tentando falar, mas os caras tão toda hora desconfiando, entendeu? É, é que o Mike ele, ele sabe as coisinhas que eu faço. Eu acho que ele deve ter ouvido eu gravando aqui e falou pros moleques não cair na nossa. Mas eu vou conversar com alguns e vou achar um traidor, um traidor, um traidor pra gente regaçar com a base deles. Tem que você tem uma bigorna aí, sei lá? Uma bigorna? Eu acho que tem aqui, ó. Vem aqui com licença, eu vou te apresentar a minha base, né? É... Eu, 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 aqui, eu, é eu, cá. Eu, eu tinha me perdido. Então, aqui ó. Aqui é a parte principal, o lobby, aqui tá o nosso nexo, ok? Tudo bom? Aí você sobe aqui ó, no elevadorzinho. Posso subir lá pra cima? É, vem aqui para cima. E aí, tem bigorna bem aqui, ó. Ah, pera. Caramba, é difícil isso aqui. Entendi. Deixa eu ver se eu tenho XP aqui no meu Ender Chest. Ender Chest, deixa eu ver. Eu tenho aqui 64 potinhos. Sai de perto aí que eu vou tentar fazer minha espada, porque eu perdi minha espada, sabia? Hum, você perdeu sua, sua espada, mas aqui. O Alfren acabou de perguntar quem que é a clã. Ele tá dando clã pra todo mundo? Hum. Sim, mano. eu acho que é a hora eu acho que a gente é vai conseguir fazer um traidor entrar no clã dele mas beleza, vamos ver o que, que tem aqui eu tenho o um sharpness 3 aqui, tenho o um knockback tem um monte de coisa, deixa eu colocar ai, ah, eu preciso de 15 de XP para fazer hum, um sharpness eu tenho... 4 eu tenho 12 eu acho que não vale a pena a gente gastar XP com isso não, porque depois eu posso trocar o VIP, no outro VIP vem coisas melhores eu vou guardar isso aqui no meu ender chest, vou deixar para quando eu precisar mesmo Tá, mas tem uhum. coisa O plano é esse. Você tem que conversar com pessoas, eu vou conversar também. E aí a gente meio que tenta fazer as pessoas virarem traidor e, e passar pro nosso time, tá ligado? Tipo, a gente tem que achar um traidor lá pra ficar online enquanto ele não estiver online, sacou? Beleza, vai ser difícil, porque, ó, tem pouca gente no servidor. Oi, tem gente aqui no seu tá... E todo mundo tá esperando. Não, tem alguns são do, do meu já. Você já tem gente no seu Não tem nem base, eu, não tem nem. Eu tenho como... aqui, ó. É, não tem nem como recrutar as pessoas do meu clube, não tem nem base. <laughs> sua base foi destruída? Foi destruída, minha base. Mas, mas eu já sabia que ia ser destruída. Eu tava lá no teto lá, por isso que eu chamei você pra ver. Chamei o Portuga. Minha base vai ser bem mais secreta que isso. Ninguém vai olhar. Hum, entendi. A minha tá secreta, mas já As... pegaram a coordenada que falaram. É, então... é, é complicado. Você tem que botar pessoas certas no clã. Porque senão eles passam a coordenada. Eu fiquei sabendo aqui pelo Michael que ele já sabe a sua coordenada. E em breve ele vai vir aqui destruir você. Não, relaxa, tô tranquilo. Tô tranquilo. C certeza? Aham, uhum, é o Michael, relaxa. Então, tudo bem, então. Ningoso, eu vou continuar, então, a minha trajetória aí atrás de pessoas que vão ser os traidores. Nossa, se o Nexo já tá level 3 já. Gente, é, eu, é, eu vou ter que matar esse tanto de gente também pra ficar nesse sniper, assim, nesse level. Mas eu vou atrás de pessoas, eu vou conseguir traidores pra entrar no meu clã e vou, sei lá, de alguma forma, pegar o Michael. Eu vou dar um jeito, sério, eu vou dar um jeito. Eu, eu preciso fazer uma base igual a sua, subterrânea, assim, ó. É, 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 bem mais legal, né? Ainda, bem, ainda mais porque o servidor não consegue x de jeito nenhum que o Steph me disse, sabia? Aí meio que é Ah, não consegue usar de hack encontrar. de minerar? Não, não, nenhum desses. é impossível a pessoa encontrar. Só oh. se dropar as coordenadas, claro. Entendi, mas para isso tem que morrer, né? É, pra isso tem que morrer. Igual aconteceu comigo. O que, que o cara tá me dando ataque? Tá... Oi, obrigado! Ah. Que... Tá vendo, Gosto. O pessoal do seu time, eles gostam mais de mim. É, eu percebi, porque eu não recebo esses presentes. Uma a maçã dele não tem como juntar com a outra, que estranho. Ah, ele deve ter colocado um nome diferente. É, colocou mesmo. Tem o um nome dele aqui, tipo. <laughs> Tudo bem. Negócio, <laughs> eu tô indo embora então. Eu gostei da sua base, eu acho que eu vou fazer uma parecida uma base subterrânea mesmo e depois eu vou achar um traidor pra entrar no meu clã e acabar com o Maicon, acabar com o Afra e fazer o meu next ficar poderosíssimo. Tô indo embora, negócio. Tchau. Tchau.